você for com calma, voa mais alto. Quem trabalha com a alma chega mais rápido. Se você for com calma, voa mais alto. Quem trabalha com a alma, se enrolar e se estrepar pra maltratar o coração, relutar em se entregar pra se entregar a se você for com calma, se você for com calma, voa mais alto. Quem trabalha com a alma chega mais rápido. Se você for com calma, calma, voa mais alto. Quem trabalha com a alma, se enrolar e se estrepar pra mais rápido. Chega mais rápido. Se você for com calma, se você for com calma, voa mais alto. Quem trabalha com a alma chega mais rápido. Chega mais rápido. Se você for com calma,